Guilherme de Sebrae São Paulo, aqui direto de Buenos Aires, no ICSB, um dos principais eventos sobre empreendedorismo no planeta. A gente está aqui direto com o professor Silvio, um dos pioneiros de inovação e tecnologia no Brasil. Professor, se a gente pudesse elencar três destaques desse evento, quais foram? Assim, reencontrar pessoas aqui de maior alta qualidade, que nós estamos convidando para estar envolvido com o projeto da escola. Um aluno da escola que fez uma apresentação no projeto lá junto com os professores, magnífico, o Gabriel Rato, e o ambiente todo de valorização da pequena empresa e empreendedorismo no mundo inteiro, como solução de problemas sociais cruciais de geração de emprego. Então essa foi a tônica que eu percebi aqui. E o evento aconteceu dentro da Universidade Católica aqui da Argentina, que é um super, super empreendimento, super bonita a universidade, conectando, mostrando que a conexão da universidade com o empreendedorismo é fundamental, né? E a gente encerra aqui, então, essa revisão do evento do ICSB. Pessoal, muito obrigado.